Voltamos para o segundo bloco do Comprar ou Vender, nessa segunda-feira, dia 22 de agosto. Tem aqui comigo os analistas Shin Lai e Pedro Gaudi, da Upside Investor. No primeiro bloco, a gente comentou se a bolsa subiria ou cairia depois da temporada. Visão de vocês otimista. Agora a gente vai pegar as ações que mais subiram. Do Ibovespa, a gente estava olhando aqui, no acumulado do ano, mais de 5 ações sobem mais de 100%. Uma grande valorização. Uma delas é a Vale, que você mesmo comentou no primeiro bloco, que na sua visão ainda teria um espaço ali para subir. É, entre essas, a maioria é de siderúrgicas, a gente tem Gerdau, Metalúrgica Gerdau e CSN. A gente comentou no Comprar ou Vender da semana passada exatamente sobre as siderúrgicas, mas queria uma releitura sobre o caso. Os papéis das siderúrgicas estão caros ou ainda dá para comprar? Você ia falar alguma coisa antes? Não, só complementando, né, essa questão toda do cenário econômico que está positivo. Assim, na última semana a gente teve duas revisões de PIB positivas, né? Tanto da parte do governo, que não conta tanto, porque, né, quer fechar o orçamento, mas que é positiva de qualquer maneira, né? Dá essa sinalização e tem toda uma questão de credibilidade também. Eles não iam dar um número tão, digamos, furado assim, né? Então, eu acho que isso é muito positivo para a economia, essa sinalização. E a outra é a própria Moody's, né? Que também revisou o PIB do Brasil para cima positivo, né? Então, assim, existem uma série de sinais, pelo menos internos nossos, que já mostram que as coisas vão melhorar daqui para frente, né? E obviamente haverá essa resposta no mercado de ações de algumas empresas, né? Eu acho que assim existem empresas, como eu disse, que estão ainda baratas, que existem algumas possibilidades sim de upside interessante, porque simplesmente a conta assim não fecha, por exemplo, não fecha no sentido positivo, né? Que se as empresas quisesse vender esse controle dos ativos dela, hoje negociado em bolsa, se você chegar para um grande acionista dessas mineradoras, por exemplo, como Vale, seguramente ele não aceita esse valor, né? Então, por exemplo, se fosse uma transação de aquisição, né, no caso, Vale vai ser adquirida por um outro player internacional. Eles cobrariam um preço sobre isso. Então, existe esse preço de transferência. Essa é uma maneira também de você falar que a bolsa está barata. Existe a questão dos ativos minerais que poderiam ser também reprecificados para cima aí por uma questão de demanda de China. Também existe essa questão. Né, Gaudi? Vou falar de Vale. Bom, na verdade, assim, esse ano a gente começou, o Brasil, né, começou meio com o pé esquerdo, né? Foi o finalzinho do governo Dilma, né? E a economia estava, assim, extremamente preocupante. Então a bolsa caiu nesse primeiro momento. A partir do momento que se criou a expectativa do impeachment, a bolsa começou a subir. Vale, né? O que aconteceu de bom com o Vale? A gente teve preço do minério de ferro se recuperando, né, acima de 60 dólares, que até para mim foi uma surpresa, porque eu sempre falei que ela ficaria nos 50, 55, e isso por conta de reposição de estoques na China, né. A Vale teve o acidente da Samarco, que prejudicou lá atrás, e agora tem alguns gatilhos importantes para a Vale. Primeiro, que ela pode fazer uma venda antecipada de minério de ferro para entrega futura para a China, alguma coisa que vai oferecer aí 10 bilhões de dólares de adiantamento, né, onde ela pode estar reduzindo suas dívidas, né. E você tem logo mais projeto S11D, né, que é a expansão de Carajás, entrando em linha de produção no final desse ano. Então isso tudo já vai criar um fluxo adicional de caixa para a empresa, para ela começar a reduzir dívida, né? E fora isso, ela ainda tem ativos para vender, né? Então, ela tem vários ativos importantes para vender, e isso, logicamente, vai melhorar muito a situação, estrutura de capital da Vale. É por isso que o papel sobe. Mas olhando o papel agora, mesmo com essa valorização, vocês ainda acham o papel barato? Eu acho que Vale é um papel para se carregar. Eu acho que a fase ruim dela já passou, né? Assim, todo esse setor industrial, muito relacionado ao setor industrial, que foram essas empresas, né, CSN, Usiminas, né, todos esses ativos, e o que acontece? Sofreu por questões, não só, alguns sofreram por questões não só internacionais, né, mas também por questões de governança, caso de Usiminas, né? E que isso é uma coisa mais simples em tese de resolver do que você mudar a economia como um todo. Então você tem que segregar esses fatores que influenciam às vezes um papel, né? Assim, como eu disse, existem uma série de indicadores desses setores que essas empresas, como eu disse, sinalização
Outra coisa importante, sinalização para o próximo ano de arrancada da indústria, se você decompõe lá os componentes do PIB, um que vai crescer muito positivo é a indústria, setor industrial. E algumas das empresas que a gente está comentando aqui são muito relacionadas ao setor indústria. Então, também, esses são um dos gatilhos que podem fazer com que esses papéis voltem a retomar uma valorização mais, digamos, justa do que é o ativo, né? E Petrobras entra nesse bolo também. Ela entra também pelo seguinte. Primeiro que você teve... A Petrobras sofreu antes do Pedro Parente entrar. Quando entrou o Pedro Parente, toda a sinalização de governança melhorou e o próprio preço do petróleo está subindo. Então, a Petro vai nesse mesmo caminho. Eu só queria alertar sobre siderurgia, voltando na siderurgia, a situação de Usiminas e CSN, apesar dos sinais positivos de economia, ainda é uma situação preocupante, porque elas estão muito endividadas, vão ter que vender ativos, e vender ativos hoje não significa que você vai ter um preço justo, né? Um preço justo pela venda. Na Usiminas ainda tem um problema societário, né? Que eles não se entenderam. Então, assim, eu vejo a alta desses dois papéis, CSN e Minas, mais baseado em especulação do que em fundamentos. Então, precisa tomar cuidado, porque os papéis já subiram 180%. Então, para quem tem o papel, ótimo, parabéns, põe dinheiro no bolso. Agora, para quem vai entrar agora, eu acho muito perigoso. Do lado da Gerdau, apesar dela também ter aumentado o endividamento, eu acho que a situação dela é mais confortável pela globalização dela. Né? Ela está na América do Norte, Estados Unidos está melhorando. Isso tudo vai ajudar bastante ela. Então, Gerdau é um papel que você pode carregar. E olhando para Vale e Gerdau, pelo investimento do lado da holding, da Goal 4 e da Abrap 4, valeria o investimento nesses papéis? Olha, na verdade, assim, você pode falar. A holding, a ação de uma holding, ela tem que refletir o ativo que ela está embaixo dela. Né? Então, por exemplo, você pega o caso de Itaúsa. Né? Itaúsa é a holding que reflete a situação do Banco Itaú. Às vezes ele fica um pouco mais... eu não acompanho tanto esse papel, tá? Mas, assim, ele fica mais largado, né? Mas, assim, ele é um espelho do que acontece muitas vezes na empresa principal, né? Aí os componentes da empresa principal que tem que digitar o valor da holding, né? Então, você está falando de Bradespar versus Vale, Metalúrgica Gerdau versus Gerdau, Itaúsa versus Itaú. Isso aí normalmente o pessoal pode fazer um jogo quando foge um pouco os preços. Porque na semana passada o que a gente viu foi uma corrida dos papéis da Goal 4, que estavam atrasados em relação a Gerdau, subiram bem mais forte. Né? Isso. Mas surgiram muitos relatórios positivos sobre Gerdau, por isso que ela andou bem, ela acordou, né? E a metalúrgica Gerdau andou muito mais. Muito mais. Isso aí. Acho que é o seguinte, no questão de Petrobras, né? Também. Eu acho que tem alguns fatores que podem influenciar positivamente. Né? Você vê assim, a dinâmica da empresa, a gestão da empresa já está com um outro tom. Pelo menos a gente vê isso até nos resultados que vieram. Né? São incipientes, mas assim, já mostra que existem coisas, sinais positivos a caminho. Então, isso por si só pode ser um fator que faça o papel melhorar. De novo, a mesma conta. Se você chegar para o governo hoje brasileiro e oferecer esse valor que está em bolsa hoje para todos os ativos da Petrobras, não venderia. Eu tenho certeza que o governo não venderia por esse preço. Qual seria o valor que o governo brasileiro venderia para, em tese, o controle da empresa? Só por essa conta, para vender o controle, vai, digamos assim, numa situação hipotética, só fazer um exercício hipotético, é mais do que isso. É muito mais do que isso. Então, no resumo desses ativos que a gente falou, se fosse para um investimento de médio prazo, seria Vale, Gerdau e Petrobras. A Petrobras vai acontecer com ela o seguinte, ela vai ter que encolher para voltar a crescer. Então, acho que Petrobras vale a pena. Ela andou bastante por causa disso, dos sinais de melhora que está tendo. Então, acho que ainda vale a pena. A gestão está se mostrando bastante... Competente, né? Competente, assim. E é uma nova fase da Petrobras. E projeção para o petróleo não assustaria o papel? Por enquanto não, parece que o petróleo ele atingiu um patamar aí de sustentação. As estimativas das agências, né, de energia internacional, como a dos Estados Unidos, ou tanto a EIA, né, eles não estimam que o preço do petróleo fique muito tempo nesse... A futura, e às vezes até os contratos futuros refletem isso, né?
não mostra que o petróleo vai ficar ad eterno nessa faixa tão barata assim. Isso, quer dizer, é uma opinião de agências internacionais, né? A estimativa é que o preço do petróleo vá para um patamar de, acho que, se eu me lembro, era mais para perto de 70. É, voltar a 100 não vai voltar, mas... 70 já tem alguns casos trabalhando. É, um patamar 70. É, eu não lembro exatamente o número do petróleo, porque eu não acompanho tanto esse setor, né? Mas não é essa faixa de 50, é mais. Então, por essa conta... O papel que daria para ter em carteira. Com certeza, aí nessa situação também o papel vai subindo, né? E vem ter a questão toda do endividamento, né? Eles vão tentar reequacionar essa questão da dívida da Petrobras, diminuir isso, né? Então, assim, a gestão é confiável, né? Se mostra muito mais confiável. De maneira alguma vai poder repetir tudo que foi feito até agora. É inaceitável. Ninguém vai aceitar. Ah, repita algumas coisas que aconteceram nas gestões anteriores, sabe? Tem que ser uma nova, da água para o vinho mesmo. E querendo ou não, tem o dólar também, né? Desvalorizando é positivo para o endividamento dela. Acho que um ponto importante para a gente, que a gente vai ter que ficar de olho agora nos próximos meses, é aquele pacote de concessões, privatização, né? Isso, dependendo do modelo, você pode atrair muito capital de fora, principalmente China, né? A China está comprando tudo criativo do setor elétrico e se pintar, ela vai e compra. Então, assim, conforme o modelo que vai ser apresentado pelo governo, pelo Meirelles, né? Isso pode ter um impacto muito positivo nas ações relacionadas à infraestrutura. Então, isso é um ponto que o governo já sinalizou, né? O Eliseu Padilha disse que ele vai com uma mala de mascate até a China. Falar para os chineses, gente, a gente tem um monte de projeto para fazer. E a questão da liquidez internacional. A China já reconstruiu a Rota da Seda, né? Ligando o Oriente Médio até a China, gastou bilhões naquilo. A China tem projetos de infraestrutura aqui no Peru, no Chile, na América Latina inteira. Acho que se o Brasil, só fazendo um paralelo, né, com um par nosso que é a Argentina, você vê, a Argentina ficou anos sem acessar o mercado internacional de dívida, né, por questões lá políticas do governo Kirchner. Entrou o Macri, o Obama veio para a Argentina. A Argentina saiu da água para o vinho. Assim, da noite para o dia, a Argentina voltou a acessar mercados internacionais. E o Brasil não vai ser diferente. Com certeza não vai ser diferente. O Brasil acho que até a questão da Olimpíadas ajuda a mostrar, lembrar que o Brasil é um país gigantesco, uma economia diversificada, que existe uma possibilidade de recuperação. O Brasil, ao contrário de outros países da América Latina ou do mundo, ele não é monotemático, né? Então, por exemplo, você pega o Chile, ele depende muito de cobre. O Brasil, ele tem uma agricultura fantástica, ele tem um setor de serviços muito grande, um setor financeiro muito grande, ele tem um setor, não é um parque industrial comparável da Alemanha ou de Estados Unidos, não, mas ele existe um parque industrial razoável. Então, assim, tem uma economia muito diversificada por diversos setores, né? Então, isso ajuda a blindar a economia também e ajuda a recuperar em situações dessas. Tem setores que vão melhor, tem outros que vão piores, e no net você tenta ficar no positivo. E acho que assim, o Brasil, ele virando algumas coisas, ele volta para, digamos assim, virar darling, queridinho do mercado internacional muito rápido, muito rápido. É igual a Argentina. A Argentina virou e ninguém lembra mais do que aconteceu, algumas coisas. E é o que você falou também um pouco no primeiro bloco, né? O Brasil, entre os países do mundo, é o que tem um retorno atrativo ainda. Né? Isso, a gente vai virar o estacionamento de dinheiro da liquidez internacional. Aí o Brasil precisa fazer dois trabalhos de casa. Como fazer a taxa de juros do Brasil convergir para patamares internacionais, porque senão a gente vai ficar assim, mundo, taxa no gráfico, negativas, o Brasil aqui, e todo o dinheiro vem para cá. Correto? Só que esse dinheiro vai ficar estacionado em títulos públicos. Só que o que a gente precisa fazer? Diminuir essa taxa para falar para as pessoas, gente, a gente não vai pagar mais esse tanto de juros. E até porque não é factível, né? A economia não está produzindo. Quem paga esses juros é a economia produtiva. O governo simplesmente faz a transferência de renda do dinheiro da economia produtiva para pagar juros. Você precisa ter uma economia produtiva que pague a renda do governo, né, o recolhimento de receita, e ele paga os juros. Então o Brasil vai ter que equacionar isso, né? Não sei como, ele vai ter que diminuir a inflação. Mas ainda assim vai continuar com uma taxa de retorno. Exato, só que a gordura, esse delta, esse diferencial de juros, ele vai ter que ser muito menor. O Brasil não vai poder ficar... Assim, eu não sei quando e como o Brasil vai fazer isso, né? Se vai existir, digamos assim, uma pressão institucional para o Brasil diminuir essa taxa de juros, assim, porque vai ficar uma coisa muito discrepante.
O mundo inteiro com taxa de juros negativas. Por que o mundo inteiro está com taxa de juros negativas? Porque os governos percebem que o crescimento das economias modernas assim, não tem sido a contento, né? Então a produtividade não tem aumentado. Então eles falam o seguinte, vamos diminuir, colocar a taxa de juros negativa, porque aí o dinheiro vai para alguma coisa produtiva. Construir estrada, abrir numa nova planta e a diferença é ainda razoável, né? Então vai ser essa conta. O Brasil precisa se inserir nesse contexto internacional, né? De como ter uma taxa de juros mais razoável, né? Não pode simplesmente ficar com esses juros. Aí tem, óbvio, questão de inflação. Falar, o Brasil precisa adequar a inflação, né? Existem outras questões aí. Aí tem gente que fala assim, o Brasil já poderia ter uma taxa de juros porque uma parte do nosso crédito, 50% do nosso crédito é direcionado, alguns economistas dizem. Então, ou seja, ele não está sob influência do aumento em taxa de juros. Você não pega isso para controlar, né, a demanda. Então, tem gente que diz isso. São coisas que o Brasil vai ter que arrumar, fazer esse trabalho de gestão de juros, né? Bom, para finalizar, então... Só queria dar um recadinho. Pode. Pessoal, eu queria convidar vocês para visitarem o nosso site, www.upsiteinvestor.com. Lembrando que está se aproximando o final do mês e a gente vai lançar as novas revisões das carteiras. Então, acompanhem com a gente. Eu convido vocês a darem uma olhada lá. Queria agradecer a presença de vocês. Muito obrigada, Shin, Pedro. Obrigado. E deixo o convite a todos que estão nos assistindo. Meio-dia e meio, o André Moraes, analista da Clear Corretora, estará aqui para falar sobre as 10 principais, responder as 10 principais dúvidas sobre operações com mini contratos. Aguardo vocês e até mais.